manda, Fedepe. Olha lá, Onai, tô confiante, tio. Eu não confio em mim. Oh, essa via. Filha da puta, mano, vai lá no cu, mano. Não, filha da puta, mano. Morreste? Claro. Não, Onai, a Páscoa realiza-se todos os anos. Não, não, na minha terra é só de vez em 10 anos. Isso. Tu não és, não és Espanha. A Páscoa realiza-se todos os anos. Não, vai fazer uma moleque. Mas... Quem está a meter blocos de merda? Não, que eu estou a ver, espero bem que não desiludas. A Ultimate, ela está melhor equipada que eu, by the way. Não, espero bem que não desiludas, não é mesmo? Não é para ela estar melhor equipada que eu espero. Oh, exato, beijo, ora, desiludi. O quê? Eu sei que fosse mandar lá abaixo, não mandaste, desiludi. Ela se mata, pô, não é? É o quê? O quê? Vai lá na cona! Toma, pá! E eles vão com a Serra da Estrela? Oh, One Night! Oh, ei, mano, não! Foda-se, o gajo é ali mesmo na pontinha, o gajo tipo... O gajo é mesmo pissudo, velho. Não me deu, até devia ser 200. Foda-se, o gajo teve alta sorte, mas tem aqui. E o gajo dá-me crítico! O gajo dá-me crítico, filha da puta, mano! Morre! Pois, e entretanto, enquanto estás a ir à outra e tal, eu acabo de morrer. Não vai, não, está calado. Morri, filha da puta. E boas, pessoal! Daqui ao Nightmare estamos em mais um vídeo. O Spava Quilhar trouxe aqui o Power Ranger. Não é Power Ranger, o retardado Ultimate. E ora boas, pessoal. Volto bem, estamos aqui mais um vídeo. Tira essa merda! E desta vez estamos aqui com o vídeozinho para o canal do Nate, aqui de Skywars, aqui na situação. Enfim! Por acaso teve um bocado... Ai, vocês riram logo, pessoal. Eu sei que vocês riram. Eu estava ali com um bocado de nariz entupido, sabe o que é? E fiquei a falar assim... Estás aquela merda do clown fish. Whatever, pessoal, deixem-me... Ultimate calo, por favor. Pessoal, já sabem, não esqueçam de vocês, comentário favorito. E já sabem, passar para a descrição, pessoal, é muito importante. Peço-me a vossa ajuda. Clicarem no link da descrição da Game Modes. Vocês a clicarem lá, ajudam-me a ganhar um jogo novo para trazer para o canal. Por isso, pessoal, peço-vos muito seriamente. Já sabem, apoiar aqui o vídeo de Skywars. O Ultimate é sempre para bacalhar. Por isso... Oh, já vem! Oh. É que eu estou no Skywars, Ultimate! E tu? Oh! Eu não estou a ver. Eu gostava de saber porque estás na outra ponta do mapa. Deve estar depois da árvore. Enfim, já vi os teus pés. Enfim. Enfim. Isso é uma merda isto. Oh, pessoal, a sério, eu gostava era de começar um Skywars e ter chestplate. É que eu, acho que é incredible, Hulk. Anda lá. Olha lá, o FDP! Ei, hey, eu só comecei mesmo com uma hamburguesa, não é? Pô, mesmo na boca! Sabes o que é que eu tenho? Até ficaste parvo. Estás com um tabefe na cara sem abrir a mão. Abri a mão, gajo, até ficou com os pés abertos, sabe? Abriu tudo mesmo, não deu-lhe o seu bucaco. Oh, sim. Ficar tão aberto. Oh, sim, Nate. Oh, sim, Nate. Mas já matei um Ultimate, tu matas quantos? Pois, exato, nenhum, mano. Fique mexe, fique fixe. Pelo menos é que se calhar morre primeiro de tudo, qualquer vai maneira. Vai lá com os tubarões. Fique mexe. Está um gajo lá para mim, tipo, anda mais um bocado, filha da mãe. Tua mãe? É tua mãe, tua mãe? Que é a única mãe que leva a mãe? Que é a única mãe que leva a mãe. Isto tu faz puta de sentido, mas... Não, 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 não. Sete o som, segue o som. Estou morto, feito. Foste com a pizza? Foi. Gajo full dima, tipo, ia só com um capacete. Ah, pá, é isso, a sério. Eu não tenho chestplate, mas... Welcome to the Dodge! Será, pessoal, que é Dodge? Se vocês estiverem a ver isto, não é Dodge! Se não estiverem a ver, se calhar pode ser a mesma, porque às vezes meto umas rotas mesmo à bacanas. É, às vezes meto. Dependendo... Pá. Ai, os equipes aqui do gajo. Oh, o gajo estava... O gajo de mal. Estou a ver, não é? Aí uma espinha aí mesmo... O que é que o gajo tem que uma merda de labrar a terra? Vamos labrar a terra! Ei, bem, Nate! Bem jogado! Ganda seta, mano! Ai, meu Deus! Até te fapava para a boca, Ultimate! Se não fosse heterossexual, até te fapava para a boca! É mais bequeninho, Nate! Ah, bequeninho? What the fuck? Isso não fez puta sentido! Pega! Oh, my God! Ai, que puta duas setas, mano! Não devia ser putado, até! Deitaram! Não devia ser deputado! Mas o que é que eu disse? Mas não devia ser deputado! Isso não fez puta de sentido, Ultimate! Tu és o Nate? O que é que faz sentido? Olha para a tua vida, uma grata de preto. Oh, barulho, barulho, pessoal, aí aos berros. Daí está, Ulti o Entertainer, mais conhecido na street por Entertainerzinho. Oh, 10 quilómetros. Oh, né, tu és que vais tentar ir para o mid, vais falecer. Porque está esse mas está ali um FDPDF. Muito melhor que tu. Muito melhor que eu, o gajo tem chess, play, team. Oh, né, queres que eu te dê um conselho? Diz lá. Escuteiro mesmo. Palavra de escuteiro, oh, né. Nunca fui escuteiro, deixa-me descansar. Ei, oh, né. É caralho!
Oh, caralho! É fluir, acertado aqui. Oh! Ei, oh, não! Mas se acertasse, digo, tu não me vês a carpinteiro. És uma tristeza. Agora já está a dormir, tipo, então, filha da puta! Estavas a mandar sete! Vai para trás, Onate, vais para o meio, ainda que fique tipo em red para o meio, vais para o meio. Uma boa ideia. Achas? Vamos ver se é a melhor ideia que tens. Conselhos do Ultimate. Vamos ver se vale a pena. Se morrer, digam que o Ultimate é uma merda. Ai não, vocês provam que não haver isto, eu morri. Mais provável, mais provável. Mas eu gostava... Conselhos do Ultimate. Já estás com a voz de pizza outra vez? Pessoal, este Ultimate muito gosta de meter esta voz de pizza. Não sei porquê. Se calhar porque ele também gosta de pizza, faz sentido. Oh mãe, eu gosto de... Também! Também? É tão mãe, tão mãe! Oh não, então não chess vai, plate, mas... oh my god! Ei, vou meter aí cura no máximo, não é? Vais o caralho. Acredito que tinha chess plate ali. É o copyrightzito. É o copyright do caralho, Ultimate. Oh, tan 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 tan. Eu canto que eu disse, tenho chess plate já, a cabeça do já ouvi o dread, mesmo assim, entrar a matar. Não sei, se calhar já o estás melhor equipado que o gajo. Estou melhor só que o gajo joga melhor que tu. Não sei, não tem nada a ver, tu não sabes que o gajo joga melhor, como é que sabes que o gajo joga melhor? Puntaste? Aposto, sei que tu jogas péssimo. Mas assim, muito mal. Eu estou vivo ainda, e tu, Ultimate? Oh my god, olha que este arqueiro de ponta, mano! Este arqueiro de ponta, manos! Meu Jesus! Peraí, as calças. Sabias que as calças de gold são melhores que as calças de. Por acaso, Onate, arqueiro de ponta mesmo, sem dúvida. Está-se a armar este ultimate. Mas está aí bem, pessoal, está aí bem, mano, não está a baixar o rendimento. Está a fluir, está a fluir. Está a fluir bem. Agora gostava de saber que estão os outros faggots. Ei, vou meter aí cura no máximo, tem de ser. Não vais pôr nada! Vou, vou, tenho cabeça do ultimate! Minha celeste! Ah, não. Bah, bom que estejamos, por acaso tenho saudades, mano, vá certo, tenho por saudades. Por acaso também tenho saudades. Tenho saudades Celeste, mano. Ontem tive a ver o After Movie, tu não viste ainda, não, né? Que é? Mesmo feito pela Mel? Não, feito pela Cura. Oh, isso já vi isso. Deram umas lágrimas aos olhos. Ah, a Cura foi fixe. Já tenho saudades de comer salsichas e atum e... É a única merda que eu não tenho saudades do resto é isso. E de cagar ali, tens saudades de cagar-se todo. Ah, pá, fala sério, nós tínhamos que cagar naquelas caganeiras mesmo de merda. Mesmo que... Caganeiras de merda, caganeiras de merda, não. Ei, peraí, peraí. Peraí! Oh, Onate! Ah, mano, enfim. Foi fodido, mano, foi fodido. Pai, precisava de blocos, pai. Está... Pessoal, o que é que vocês têm a dizer acerca do Cura, pá? É isso, sigam nos comentários, pessoal. Boa ideia. Bom shout-out. Digam aí o que é que vocês acham do Cura. Sinceramente, o meu DJ favorito, como já tinha dito, foi o Alesso. Como diz o outro show, pá, shout-out para ele. Alesso. Ei, um contra um, oh my god, mano. Um contra um. Ah, Onate! Um contra um, Ultimate. Um contra um, mano. Será que eu ganho, pessoal? Será que eu não ganho? Eu não confio em ti. Espero bem que sim, mano. Espero bem ganhar esta merda. Já matei tipo 20 mil gajos de arqueiro de pizza. De ponto, tipo, é. Não, ponto... mas a sério, eu acho que o Cura, para mim, melhor DJ Tuga, sem dúvida alguma. Yeah. Ah, voltei no Diego Miranda, não, pá. Melhor DJ Tuga. É o Cura. Porque disseste isso, mano. Então, né? Tu não posso estar aqui a brincar. É verdade, temos que ser sinceros, pessoal. É verdade. Eu, para mim, melhor DJ Tuga. Cura, é este ano, só apareceu este ano, Cura, e destruiu o mundo. Foi tipo. Ah, não, Ultimate, já conheci o Cura para há 10 mil anos. Ui, Eu joguei futebol com o Cura, Não, pessoal, o Cura já anda há muito tempo nisto, porque ele puto mesmo, tipo, com 16 anos já metia ação, sim, para quem não sabe... Não, olá, como... amigo! Está tudo! Ih, este está melhor equipado que eu! Não está. Não está o quê? Tem espada de Iron. Aí, enfim. Oh, Onate, vais já lá, vais. O gajo já tem arco de piso. Estás... O gajo tem arco de piso. Arvo? Yeah, o gajo tem arco de piso, nice. Agora vou ter de ficar aqui. Outra aqui. Vez! Where is my money? Quando a música entrar, Onate? Quero ver toda a gente a saltar. Fez-te, Onate. Vamos, é o Sudoeste! É o Sudoeste! Conversa da treta, pessoal, que eu vou abrir um bocado nos quebras. Ah, pá, falhei, mano! Pissudo do caralho! Agora só dropzita, né? Só drop. Não vais pôr drop nada! Só drop! Não, não está a ser pôr música nos vídeos. Ei, hey, where's my money, bitch? Já chega, eu sei que sabes mandar setas! Bem, vamos tentar que ele gaste as setas todas, boa ideia. Isso, 15 setas para o Night! Oh, para o Night! Oh! Ei, Night! Oh! Ei, mandei-lhe 3 setas mesmo à backhands! Duas! 3! Não acertei outra? Não. O que é que fez, Pelinho? Está ali com uma golar, Apple! Ei, oh, Night! Novamente, a jogada do ano. Vamos lá, toda a gente é com o Night! Quando a música entrar, quer ver o Night a saltar para o Void! Para falecer! Para o Void? O Alcat? É, o Void Walker, a carta do Hearthstone. É que sabias? E o Minion do World of Warcraft, porque isso é o Minion do Warlock no WoW. Ai, a Páscoa já foi há 2 anos atrás, ó sócio! Ei, será que eu não tenho picareta? Não me acredito nisto. Ah, tenho. Oh, Nate, chama-me isso, olha, manda mais ovos, que olha, a Páscoa vai bem mais cheia deste ano, só para ti. Oh, a dizer que és o coelho! Oh, saltou, Nate!
Vá para baixo, todos! Otário, mano! Ganda win, mano! GG! É o gajo mesmo nabo, mano, és foda, rimo boé à tua pala. Yeah! E bem, pessoal, depois daquela vitória épica, o gajo tipo deu alt F4, não, que lá mexe, otário, whatever. Estamos aqui no jungle, com o ultimate aqui ao meu lado. Welcome to the jungle, bitch. Olha, agora que eu tenho duas iras à esquerda, por isso, olha, só fazes caminho para a minha ira, que eu tenho duas iras ao lado esquerdo, sem nada, sem ninguém. Está tipo abandonada. Está a perceber? Só fazes caminho para a minha ira. Claro que ainda não fiz, eu quero ver se tenho chest cam bash. Ah, não que existe chest cam bash, assim. Mas eu não tenho um blocks, ou não é? Vlogs, não tenho. Madeira. É o que eu vou fazer. E é só isto para a minha ilha, tenho duas ilhas ao lado limpas. Que vou rezar para que ninguém me foda, não é? Entretanto. Eu não... Eu gosto de foder, mas... desta maneira, não. Oh, sim, Knight, oh sim. Knight, muito violento. Bem, vamos ver se tem aqui chest. Knight mesmo entrar a matar. Este é a ilha para a ilha, onde eu fui entretanto não tinha chest. Óbvio, então para que é que eu vou fazer caminho para a tua ilha? Não, não, tipo, vou para o ilha ao lado. Para nos juntarmos, se calhar, não sei, ultimate, se calhar. Não é pena, não é? Então gajo para o mid, anda rápido, então gajo para o mid. O gajo já está no mid, já vi. Queres atacar pelas costas e ir ao gajo que está no mid? Anda lá, anda lá, siga o net, siga, faz caminho, isso, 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 vamos ao mid, vamos ao mid, vamos ao mid. Achei que eu tenho chest ainda. Beijo, baú, e eu vou já fazer aquilo. É, um bocado de pizza, mas pronto, é melhor que nada. Ó net, anda, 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 que eu estou já a fazer caminho para o outro, anda, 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 anda. Anda, Knight. Siga, correr, correr, Knight. O gajo está distraído, está no mid. O gajo está distraído, está no mid. Estou atrás de ti, ultimate, rápido. Está distraído, está no mid. O gajo está distraído. Não equipou nada, não equipou nada. Aí está, está aqui. Mataste-o? Ok. Então vamos conseguir ganhar esta merda. Equipar, defender o mid e ganhamos esta merda. Ei, não é equipa. Mas onde é que é? Não é chest plate? Pega, Knight, Knight, Knight. Capacete. Ei, não é chest plate, Knight. Precisa de uma espada Dima para mim. Tem, que eu apanhei, mas isto foi a minha ida. Já tem duas, três, Knight, se quiseres. Nice, então. Se eu ir agora! Vou lá para baixo encantar as merdas. Pelo menos faço equipes melhores, não é, ultimate? Oh, não é que vale muito a pena, não é? Ai, não vale, dizes tu? Espada com sharp? Vale! Vale! Porquê que é ser uma com um sharp, não ser outra com smite? Whatever, tenho uma espada 8.25, mano, nada mau. Né? Equipar o elmo, mano, ajuda sempre um bocado. Temos que estar atentos que é para ninguém nos poder por trás, ultimate. Oh, sim, como tu gostas também. Mas gosto, exatamente. Bem, ao menos meti com algumas coisas como protection, dá para ficar um bocadinho sempre melhores um bocado. Não temos chest plate, é uma merda. Vem um gajo ao mid que tem chest plate, está muito melhor que nós, logo. Claro, ultimate, mas já deu para meter alguma coisinha, né? Mesmo que seja pouca, alguma coisa. Coisinha boa night. Coisinha boa night, exatamente. Olha, é assim, agora se calhar. Eu até vi lá, até encantei aquelas botas chouriço. Aquelas calças chouriço com protection. Tem mais para cima da ilha, que é melhor, não? Alguém se vier. Olha ali um gajo. Aí, é sério. Espera aí. Matei o E! Ué! Tira a mão aí! Tira a mão aí! Onde está outro gajo agora? Tira a mão! Outro gajo! Outro gajo não estou a ver, não é? Sei que te vou matar! Falta um gajo, ultimate! Vou-te matar na mesma primeira! Fico mesmo, falta um gajo! Ah, então aposto que ele está aí underground, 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 shake! Tens arco? Vou ver se tem fios aqui na ilha! Eu tenho ar, cara! Então arranja-me um, não é? Tenho dois, até anda cá em cima. Já vou em cima. Mas onde é que está o gajo? O gajo não está, André. Vou tentar descobri-lo também, né, ultimate? Também está em spectate, vamos fightar, na boa. Está em spectate o quê? The fuck, três players, está em spectate. Eu mato, na boa. O gajo deve estar acampado numa ilha qualquer, em shift. Dei um arco. Cola o stress, né? Dá um arco só e vamos já atrás do gajo, dá um arco. Feito, nice. Bem. Pronto, easy. Vou atrás dele, bora. Vou virar aqui para o lado direito, a ver se vejo. Ele deve estar acampado, mano, em algum lado. Uma tenda mesmo com os marshmallows. Está aí, está aí, onde é? Estou a ver ele, estou a ver ele. Já ouvi, já ouvi. Parou, parou. Olha o gajo espreitar, olha o FDP. Ah, filha da mãe, mano! Ele conseguiu matar-me! Enfim, mano! Ah, pá, eu tinha a espada de silver, mano. Ah, que nervos! Pessoal, ganhei o primeiro, ultimamente ganhei o segundo, porque ele é um cagão do caralho. Não, por acaso, pronto, foi bem, ele estava melhor equipado que eu e deu-me uma alta crítica, eu morri. Whatever, estamos agora aqui no desert, vou fazer tudo para ganhar, pá. Agora tenho que ganhar, ultimate, vou-te rasgar todo, caralho. Eu rasgo a tua velhota. Enfim, puta merda. Peço bem. Meta puta na sanita e ataque liso, mané. Ei, há tempos que já não havia o puta net NTS. NTS, estás a ver, shoutout para ti, pá. Não dá-vos a ver isto, whatever, tentei. Ele está a ver, está. Claro que está a ver, André, está. Por acaso... Olha aqui um gajo! O quê? É que só se eu veio? Mataste, não mataste? Ya, yeah, foda-se, que puta de caga! O teu nome até devia ser caguinha. Foda-se, estava aqui tipo.
Foda-se, só não. Olha, chestplate Dima. A sério? Yes. Kebab Dima. Não tenho chestplate Dima, logo. Podes, mano, podes tirar print em spectate. Apenas. Aqui durante o jogo, mano, não faço isso. Não gosto de tirar print em jogo, depois. Porquê, né? Porque depois morres. Exatamente. Ui, quase que é com a pizza agora, by the way. Quase, quase que é com a pizza. Tô filho! Aí, tá quieto? A Páscoa eu já disse foi há 2 anos atrás, mano. Já chega de mandar ovos. Tá bem? Não! 3 gays aqui. Como? Foda-se, estou a tentar ir palha do gajo. Agora, tá aqui um sub. Salvaste? Matei dois. Anda lá, filho. Ele quer tirar a print, eu vou deixar. Ah, o ultimate está a ser outro isso. Mano, estou a tentar aqui as King of the Arena. Opa, para de mandar ovos, mano. Já disse que a Páscoa já foi. Vais morrer por trás, olha. Pega lá. Aí está. Um gajo com o skin Tiago que arrebentou. Ah, mano, está tudo? Acho... Ele quer tirar uma print contigo, né? Oh, mano, a sério. Anda então para aqui. Onde é que tu estás? Ah, estou a ver. Ah, não. Oh, gajo, se matas, mano, lixo todo. Vou deixar tirar uma print. Se me matas, olha, esquece. Tira a print. Ele pediu-me para não me matar, também não consigo. Anda lá. Anda lá. Rápido. Rápido, que eu estou a gravar, pá. Ah, que isto não é sempre, tá? Já está, pronto, então, olha. Já estás morto. Mas ele tirou a print, é o que importa. Tiraste a print, mano, é o que importa. Não é esse gajo. Ah, mas este também queria. Cada vez. Mas este aqui não é para me matar, ou não é? Oh, está aqui um gajo por trás de mim, ultimate. What the fuck? Por que estás a fazer time com um consumo? Estou a fazer time, caralho. E ele podia me ter morto, não me matou. E disse, não me mates que eu quero print com o Knight. Eu disse, não vou. Diz ele então para esperar, que deixa ficar até o fim um bocadinho, está bem? Pessoal, a sério, vocês sabem que às vezes nós estamos aqui a jogar na boa. Tenham oportunidade aí. Pá, ou depois morreram, tirem a spectate, mano. Acho que é melhor. Pá, não tenho comida, né? Pá, eu tenho comida, mas só falta aqui as tuas sócias aqui. Está o gajo atrás de ti, né? Cuidado. O gajo, em princípio, não te vai matar, né? Em princípio. Pronto, mantém aqui outro. Night! Deu só se para acalmar um bocadinho os ânimos. Ele está atrás de ti. Pronto, mano, tira o print e depois matamos. Anda lá, tira o print, mano. Anda cá, tira o print, mano. Diz. Tira o print. Print os três. Anda rápido, mano. Tira o print, mano. Diz que estamos a gravar, mano. Ele sabe disso. Ele está aqui, está atrás de ti, né? Ele tira o print enquanto eu deito as coisas fora, então. Pessoal, estou a ser mesmo bonzinho, acreditem. O Nightmare não tira prints enquanto grava. É apenas uma cena que eu tenho que acho que não faz. Agora o gajo espera que não nos mate. Ultimate, está atento a isso, está atento a isso. Ele tira o print e fodemos logo. Pessoal, dá para as iasmas, eu não quero perder, pá. Olá, mate. Ok. Tá, mano. Deus, mano. Prazer. Que cabrão, mano. Na boa, pessoal. Ele sabe que é na boa. Não sabes, mano? Não sabes? Ele até ficou com a cara de na boa, do FIF. É um jogador na boa. Dá-me aí comida, né? Pitel aí. Pega lá, Pitel. Foda-se, ou não? Pega lá 4 peixes, fico mesmo. Digo fixe. Olha o gajo. Bem, Federer, etnista! Foda-se, manda. Aí, que me vou lembrar agora, ultimamente? Sué! Ah! O que é, Onei? Tu gajo deu-me um hit e fui para Setúbal! Não! O que é, filha da puta, não, mano? Não. Como é que é possível? Vocês estão a ver isto na mesma, não? O que é? Não vens com grupos, Onei? O gajo é o gajo mais cagão de face da terra de Espanha. Um hit e eu fui para o Brasil. A sério, mano, a sério. Vamos aqui para logo, pessoal. Vai ficar isto na mesma. Pô, diga aqui um papel. É o que eu digo, é um papel aqui. De quê? Apanha o papel. Não, é aquilo, é lista. Papel, papel. É aqui uma lista de site porn, enfim. Bem, pessoal, eu vou tirar aqui o X da merda, que isto é normal de ter isto. E no lobby, o Ultimate agora não está aqui, não sei o que é que se passou. O Ultimate cá foi cagar. Não, já te disse sempre que eu mudo sempre o meu lobby. Não sei porquê, pessoal. Não é ideia de primeiro ganhámos, não ganhou o Ultimate, eu sei que ganhou aqui um sócio. Aqui. Por muito azar nosso, whatever. Ele tentou o print, não nos foi rasgar os dois. Enfim! Mas pronto, pessoal. Enfim! Pessoal, espero que vocês apoiem na mesma vida. Deixa o vosso like. Diz lá, anda lá, Ultimate. Diz lá o que queres. Pessoal, eu espero sinceramente que vocês tenham gostado. Já sabem, não esqueçam de mandar o vídeozinho com o vosso like. Favoritado também. Passarem no link da descrição, Games é o primeiro, ajuda todo. Também não. Também não se esqueçam de seguir o Night no Facebook, que é bem importante. E se gostaram do vídeo, carregam na tecla que diz partilhar e deixem o vosso likezinho, que isso ajuda demais. Só é isto, aqui foi o Nightmare, até o próximo vídeo. E só mais uma coisinha, posso, Night? Posso? Faz licença, mano. Vai lá, hoje. Até o próximo vídeo, espero que tenham gostado e fui. Whatever, pessoal, daqui foi o Nightmare. Não se esqueçam, o link da descrição, Game Modes, para ajudar imenso. Passem pelo Instagram, Facebook, o que é que há mais, enfim.
E é isso, comentário, like, favorito, vossas coisas todas, passem no canal do Ultimate, só se obedecer, por isso. Aqui foi o Night Mavis Brasil, fica bem aqui!